galerinha do YouTube, nós estamos fazendo um primeiro vídeo de slime. O nosso irmão já pegou o corante, já derramou e botou glitter no meu. E agora meu irmão vai sortear primeiro. Vai? Tem que botar. Só aqui só. Vai, vai! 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 Vai o quê? Vai! Vai? O que é isso? Sorteia aqui. Vai! Você vai botar a cola primeiro. Bota a cola. Tchau. Tchau. Tu tem que sortear, amigo. Vai pegar. A cola tá valendo agora. Vai. Like. Calma. Meu! Calma, Davi, calma! Deixa eu colocar no seu. Não quero esse. Acho que o azul é esse. Tá. Peguei o azul. Vou botar 2, 3. Ai, tá duro. Ajuda ele, Rafa. Olha aqui pra mim. Até pra mim tá duro. Davi, aí já é minha. Sabe? Meu. Peraí que eu fiz uma errada. Eu não vou sortear mais não. Eu vou colocar esse corante rosa. 3 glitters. Agora eu vou sortear. 3. Eu acho que eu vou pegar a cola. E vocês, pessoal? Acho que eu não pego a cola. Ou não? Eu vou pegar o tampa-olho de coruja. Pam, pam, pam. Vou trazer isso daqui. Eu quero a cola, pessoal. Eu botei a vez. Ah, não, botei o avesso. Aqui. Vou tampar hoje. Eu acho que eu não vou colocar esse mais. Porque tem nada. Vou colocar esse daqui. Isso não é a cor, eu acho. Acertei amanhã. Acertou. Calma. Parei. Coloca vou precisar de mais slime. Vou precisar de mais. Coloca mais um. Eu vou colar corante amarelo. Vou precisar de mais cola. E a pinha vai ficar pequena. Tu esqueceu de colocar hidratante. E aí? Espera. 10 pingos de corante. E agora, cadê minha colher? Ah, esqueci de pegar. Eu gostei das varinhas, vou começar mais. Peraí, pessoal. E agora... Tá bom. Tá bom. Tá escuro. Vamos misturar. Ó a cor do Davi. Mistura. Ficou laranja. Eu prefiro rosa. Eu vou botar 4 gotinhas. Do meu. A cor ficou linda. Deixa eu colocar um pouquinho de bolinha pra vocês. Só um pinguinho. Ai! Pronto. Aí.
Vamos misturar com farinha. Preciso mais hidratantes. Vou botar. Vamos colocar uma gotinha, tá bom? Agora na minha. Mãe, pega o bicarbonato. Quer também? Não, ainda não. Tá pronto. Deixa eu ver. Agora? Não. Eu não gostei muito dessa cor. Não. Eu vou botar. Bota aqui. Nem cai. Eu tá. Tá ficando boa. Acabou. Tudo bem. Eu. Pega o bicarbonato, mãe, por favor. Do bicarbonato. Mãe, ela colocou bicarbonato e água boricada dentro de um pote de corante. E acabou. Davi misturou todinho. Pra gente amolecer, pessoal. Davizinho. Por que você fez isso, Davizinho? A gente precisa... Pra gente não amolecer ela, a gente precisa de hidratante. A minha slime tá quase dando ponto. Eu nunca achei dessa água delicada. Eu vou usar essa água. 1, 2, 3. Eu quero esbarrar isso aqui. Aí, quando ficar boa... Tá quase no ponto de pegar na mão. Não. A minha tá quase. Quando parar de grudar, quando parar de grudar, não importa, a gente pega. Ai, tem que grudar. A minha tá dando certo. Ui! A minha é mais ou menos. A minha tá quase parando. Tem que grudar. Já para. Tem que grudar. Meu. Me passa o hidratante. Para, mãe. A gente volta com as... Ei, a minha tá muito boa. A minha ficou dessa cor. A minha ficou dessa. E agora vamos fazer a competição. A primeira é de clique. É mesmo? Peraí, mano. Eu ganhei, que eu sei. Agora, a de bolha. Peraí. Até eu fiz. Agora eu vou testar. Peraí. Tudo de novo. Peço produção. Peraí, produção. Produção levada. Você tá desligando. E a tua, Davi, ficou boa? Olha. Estica pra mamãe ver. Não! 1, 2, 3. Dá! Agora já é outro, viu? Eita! Obrigada. Não, ainda falta um truque aqui. Vai, Gui, faz as bolhas. Faz a bolha. Faz a bolha. Quando você já... Deus, eu vou perder. Aqui, ó. Tá bom. Agora bora fazer um desafio. Tchau, beijo. Tchau. Abaixa e dá o like. Até o próximo vídeo. Tchau. Adeus. Tchau. Até o próximo vídeo de fazer slimes.